For almost 2 centuries, our vineyards have witnessed the coming and going of the seasons. Times change, the techniques evolve, the world progresses, but here in our vineyards, everything remains genuine, authentic. Our story begins in 1834 with this man, José María de Fonseca, a visionary who fell in love with this land and dedicated his life to creating wines which capture our hearts. Pioneer in bottling wines, in revolutionary techniques for working the vineyards, in designing winning commercial strategies, José María de Fonseca conceived each of his wines with mastery and passion. Passion that he was able to infuse in those around him, in his children, and his children's children, over 7 generations. Esta casa sempre trabalhou com a inovação. O nosso fundador, desde mudar o método de fabrico do Moscatel de Setúbal, desde trazer para aqui a casta castelão para a Quinta da Periquita e de fazer um vinho que teve sucesso. Desde a plantação das vinhas alinhadas para se poderem lavrar com animais em vez de se fazerem à mão. Desde querer vender vinhos logo ao fim de 2 ou 3 encomendas para o mesmo cliente. Sugerir logo porque não leva o meu vinho engarrafado em vez de levar em barricas. Com o meu rótulo em garrafas. Com rótulos como deve ser, com rolhas e tudo isso, enfim. Tudo isto naquela altura, 1840, era uma revolução, vá lá no negócio do vinho. Tudo isso ficou no nosso DNA. Tivemos que não esquecer as nossas raízes do passado, 1834, mas olhar ao presente e sobretudo para o futuro. Temos sido pioneiros em Portugal de muitas coisas na cultura da vinha, até em toda a parte ecológica ou ambiental. Fizemos as remodelações das vinhas todas, praticamente todas. Depois fizemos a adega, o centro de vinificação. Depois fizemos a aquisição de novas tecnologias para nos dar possibilidade de inovação e podemos aplicar cá em casa novas ideias. Estamos aqui a gerir um património que os nossos antepassados construíram para tentar melhorar a qualidade dos nossos produtos e, no fundo, ensinar princípios, ensinar experiências às novas gerações e tentar deixar-lhes a eles uma empresa melhor do que aquela que nós recebemos das anteriores gerações. Uma das frases que o meu pai me disse foi trabalhar as bases que as gerações anteriores me deixaram, pondo cá fora produtos com essas bases e fazer bases, estou a falar de vinhos, como é óbvio, para que as próximas gerações, quando chegar à altura deles, tenham as mesmas facilidades para poder fazer inovações permanentes. Each wine produced by José María de Fonseca has a unique personality and identity. From the well-established brands to the premium and super premium wines. From the Muscatel de Setúbal to the Brandies. From the Peninsula de Setúbal to the Douro and the Alentejo. Our portfolio has more than 30 different brands representing the most important wine regions in Portugal. We create each wine with the ambition of continuous improvement. Because all of our brands have in common the willingness to honor the balance between tradition and innovation. And that is the hallmark of our culture.
The ability to constantly adapt ourselves to the market has taken our wines all over the world. We started in Brazil, succeeded in the competitive North American market, and consolidated our presence in over 70 countries to which we export over 80% of our production. Maybe this is the reason why we receive every year thousands of visitors from many different countries, to whom we open the doors of our house with a warmth that is typical of our region. And we proudly take on the role of being a company that for almost two centuries has been ambassador of Portuguese wines and culture all over the world. José Maria da Fonseca, family of wines, wines of a family.